She working, and then I like to see the female twerking, taking her clothes off, ooh she naked, ATL shouted on disrespect it, I put a pop your thing like this, cause yin yang twin and it's B.I., Lil John and the East Side boys with me, and we all like to see chick on business, so bring yourself over here girl, and let me see you get low, if you want this dude, now take it to the floor, but if you wanna act, what? You can keep yourself where you at, 369, damn it, shout out.
Fala galera, queria agradecer aí o pessoal de Muriaé, região que compareceu, eu tô aqui com o Valdinei. Desejar muita boa sorte aí nesse novo planejamento que tem um time de futsal disputando o Campeonato Estadual de Minas Gerais, que os patrocinadores invistam, que acreditem no esporte, que com certeza o retorno vem. Tem um belo ginásio, o público comparece e o futsal já está comprovado que dá o seu retorno. Então os empresários que invistam na equipe, que ajudem, Muriaé Futsal que faça uma grande temporada, eu espero ter ajudado de alguma forma. Falando aqui junto com meu amigo Paulo Diniz. Valeu. Valeu? Tamo junto. Valeu.